Há muito e muito tempo, lá para as bandas de Aomori, na região de Tsugaru, contava uma lendinha de bicho papão. Contam que nessa região de Tsugaru, há muito tempo, havia uma menina que tentava tecer barbantes com fios, com palhas de cânhamo. Técnica herdada de sua mãe, que havia morrido pouco tempo antes. Só que a menina, por mais que tentasse enrolar os fios para fazer barbantes para vender na aldeia vizinha, ela não tinha, tipo, quase nada de prática. Então ela segurava os fios na boca, trançava para formar o barbante, testava e, lamentavelmente, os barbantes que ela fazia arrebentavam, para a tristeza dela. O pai era um lenhador, que havia morrido. E a mãe morreu pouco tempo antes, doente. Mãe, ela sozinha, falava, comentava, saudade. E ela lembrava da mãe dela ensinando ela: filha, é assim que se faz, tu tem que fazer, nada de choro, não é pra chorar, porque uma hora tu pode ficar sozinha no mundo. Tu vai me deixar, mãe? Depois que o papai morreu, vai me deixar? Não, minha filha, nunca vou te deixar, dizia a mãe dela. Porém, eu não sei o dia de amanhã. Então tu tem que aprender a técnica de enrolar para te aprender a ter um sustento. Uma coisa parecida com o que aconteceu com teu pai, que ao cortar a árvore caiu sobre ele, matando ele, pode acontecer comigo. E eu preciso te preparar para, quem sabe, viver sozinha. E assim, com essas palavras, a mãe ensinou ela a fazer a trançagem, a tecelagem dos barbantes de fio de cânhamo. Fio de cânhamo, Cupinchas, é fio de maconha, viu? O Oasá japonês. A maconha japonesa. Com baixíssimo THC, então relaxa. Só que por mais que a menininha tentasse e testasse, os fios rebentavam. Em um dado momento, naquela tristeza, naquela saudade, naquela dor, naquela frustração, não aguentando mais e lembrando da mãe dela, ó, Oriwa Itsu Itsu Deyaru Yakinobanga. Ah, Kagome Kagome, a cançãozinha. Ela praticamente não brincava com as outras crianças, porque tinha que trabalhar com a mãe. Acompanhava a mãe dela para vender os barbantes na aldeia vizinha. E ali a mãe pega a filha na cacunda, que a gente chama no Brasil, e no Japão é ombu, porque vem da palavra ombro, ombro, do espanhol. É ombu, colocar na cacunda, viu? Curiosidade do Rosmeia. Naquele arrobo, naquela tristeza, ela saiu, olhou para a lua, aquela saudade, gritou: mãe, onde é que tu está? E começou a chorar. Naquelas pradarias escuras, naquele vento soprando em Aomori, ela chorando sozinha na escuridão, eis que ela sentiu uma presença. Sob a luz da lua, ela viu à distância um vulto que se formava. O vulto foi aparecendo com mais clareza e se mostrou ser uma Onibaba, uma velha demônio, que logo disse:
Tem criança chorando aí, porque se tiver criança chorando, eu vou comer, eu vou devorar. No que a menininha gritou de volta: Não, não tem criança nenhuma chorando aqui. Eu não choro. E a velha já se apareceu atrás dela ali, ó. Eu não choro. E a velha: Verdade que tu não chora? Não, não choro não. Inclusive, desvencilhou, sacudiu, deu aquele sapeca, aquele sarcoteio para tirar as mãos da velha dos ombros dela e correu para dentro de casa, se trancou dentro de casa, se aproximando da lamparina, única fonte de luz, só para quê? Para ver a véia dentro de casa. A véia é demônio. Então, tu tava chorando. Vem aqui, senta aqui do meu lado, aqui, agora. E a menininha sem remédio, do lado daquela velha horripilante, sentou. Então, tu não chora e tu tece barbantes com essa palha. Então, tá. A velha pegou aquele calhamaço de palhas, e agora é a cena bizarra dessa história, viu? E começou a mastigar aquela folha, um monte de palhas, e falando: Menina, tu vai ter que comer esse monte de palha aqui, junto comigo. E a menina: Não, eu sei tecer barbante, eu não choro, e eu sei tecer barbante sim. Porque antes ela disse que não sabia tecer. Eu sei tecer barbante sim. Ah, é? Tu sabe tecer barbantes? Sei sim, não precisa eu comer não. É mesmo? Sendo assim, a velha com aquele olhar de olhos encarnados para ela: Tá bom. E para maior surpresa da menininha, ainda mais do que isso, do fiofó, da bunda da velha começou a brotar fios dourados. É, do fiofó da velha. É, por incrível que pareça, contentes. Fios fininhos, dourados, e começaram a se amontoar na frente da menininha. Para mais surpresa dela, porque, mano, não tem mais surpresa além do que já tinha visto antes. E ela foi expelindo mais e mais fios do rabo, da bunda, até fazer uma quantidade de significativo, um calhamaço daqueles fios que outrora eram de cânhamo. Eu falei, essa é uma lenda bizarra de bicho-papão. Quando estava bem acumulado, a velha pegou e foi embora para o meio das pradarias. Nisso, a menininha com aquele calhamaço, aquele monte, né, de fios dourados, saiu para fora, e a véia lá no meio do campo. Gritou para ela: Onibabá, velha demônio, o que que eu faço agora com esses fios? E a velha se virou e disse: Agora tu tece barbantes com esses fios. Porque com esses fios tu vai tecer barbantes com extrema prática e destreza. E é o seguinte: não chores. Quem chora não come. Quem chora não segue em frente, não vive. E dizendo isso, a velha desapareceu. Ai, pra luz, é sinistra. Voltando para casa, a menininha pegou aqueles fios dourados, segurando na boca e torcendo com os dedos, com a pontinha dos dedos, olho no detalhe, sim, na boca, torcendo, e começou então a tecer um barbante de extrema resistência, muito bonito. E toda vez que ela ia tecer mais barbantes para vender, ela usava um pouco desses fios dourados. Como vocês podem ver, finalmente ela conseguiu fazer os fios, os barbantes bem resistentes. É, cupinchas, as antigas lendinhas de bicho-papão do Japão são bizarras e grotescas. Com isso, ela pôde então vender barbantes, se alimentar, ter uma vida, digamos, normal. Cupinchas, lenda de bicho-papão é assim.
Quando eu era criança, a mãe gaúcha, não brinca com fogo, guri, senão tu vai mijar na cama. Não tem fazer xixi. O negócio era bruto. E as lendas japonesas, para fazer com que as criancinhas parassem de choramingar, eram bem assim. Se ou tu para de chorar, ou a velha demônio vem e te devora. E pior ainda, ela vai expelir do fiofó dela fios que tu vai ter que colocar na boca para fazer barbante. Entendeu? Entendeu como é muito mais hardcore, mais ferrenho? Já para bem mais, entendeu? E seguinte, Cupinchas, eu estava observando uns detalhes a respeito dessa lendinha animada, na animação em si. A lenda original, ela é bem mais curtinha, ela tá lá chorando, sai pra lua e já sem memória nenhuma, nenhum flashback como aparece nessa lendinha animada. E essa observação eu precisava fazer, né, Cupinchas, que é a seguinte, quando tem uma animação assim, tá muito bem organizadinha, aí se pode colocar flashbacks e tudo mais, o que deixa a lendinha bem mais rica, bem mais gostosa de assistir, de narrar e tal. Só que nos originais não tem um flashback. E aí eu parei para pensar, eu acho que eu lembro de ter lido lendas muito antigas, histórias muito antigas, que tinha flashback. Ou muito me engano, ou Sherazade das Mil e Uma Noites, volta e meia ela colocava assim. E eis que naquele momento ela lembrou. Aconteceu que anos antes, para vocês verem como o contador de histórias, narrador de histórias, usava um recurso do flashback para narrar uma história bem mais, sabe, suculenta, bem mais robusta e tal. E é nesse ponto que a animação me ajuda bastante. Se fosse eu, já sou igual o lance do sem ombro. Tudo jóia, Cupinchas? Para vocês verem, né, Cupinchas, as lendas de bicho papão do Japão são bem, né, tensas, né? Afinal, nenhuma criança vai querer colocar um fio, ainda que seja dourado, na boca que saiu do fiofó de uma velha demônio. Fora que também a velha demônio devora as crianças, sabe, choramingas. Credo, ó, pra luz. Cupinchas, eu tinha umas coisas pra falar pra vocês. Antes de entrar ali, essa observação já fiz. Acho que era isso. Aí, Nyanko tá aqui, gente. Okazaki Murase, meu filho tá aqui, ó. É, Okazaki Murase, meu filho. Nyanko, boa noite, passei para dar um sábado abençoado. Abração, Nyanko. Abração, filhão. Cupinchas, isso. Antes de vir para cá pro chat, Cupinchas, deixa eu mostrar uma coisinha para vocês. Já rodei hoje na live, rodei durante a semana, o teaser, que é uma palhinha pequenininha da live de membros. Rodei duas, na verdade. Uma foi um teaser e outra é um trecho daquele material que eu estava editando naquele momento, achei legal. Recortei aquele pedacinho, isolei aquele pedacinho e subi no YouTube para o pessoal conferir o que vai ser a live de membros hoje à noite. É um trecho isso daqui, viu, Cupinchas, do material visual que eu tenho para contar essa história extremamente obscura e estranha, incrível, cara, do Japão. Kunimatsu, cara, o chefe de polícia Kunimatsu tomou 3 tiros de um atirador misterioso a 21 metros de distância, com tiros de 357 de uma pistola Magnum, pistola Colt Python, em 1995. E não pegaram. Quer dizer, descobriram quem foi, mas não prenderam. Ele é um caso que foi fechado como caso sem solução no Japão. Olha só a trajetória, o rumo. Kunimatsu Takashi, acho que era o nome do chefe de polícia, maior chefe de polícia, controlava 200 mil policiais, um atentado. E o atentado foi associado diretamente à seita Aum. Só que o buraco é extremamente mais embaixo, muito mais embaixo. Se não fosse pelo jornalismo investigativo que ainda vigora no Japão, no caso da TV Asahi do Japão, que fez esse especial documentário, nunca que a gente saberia a verdade, a potencial verdade, porque até mesmo... Ah, é complexo, cara, complexo, sabe?
Enfim, Copenchas, hoje à noite, logo após esta live aqui no Clube de Canais, Revolução de um Homem Só. É o título que eu pude dar sem tomar um flag ali, sabe, tomar um flag aqui no canal. Ok. O que que era mais mesmo? Enfim, aqui... Tavinho Árabe, Abrax. Então, hoje vocês vão conhecer uma lenda de bicho papão realmente bizarra. Maruhi. Séries Molino, Abrax. Moderatriz. Richael Sepúlveda, Abrax, obrigado, Rafael. Marcelo Pires 711, obrigado, Abrax. Marcelo Makoto, obrigado, Abrax. Ronaldo Lemos, Abrax. Abrax Másculo. Ah, sobre a Abraço Másculo e Lex, viu? Eu tava investigando, porque eu tô dizendo que isso é uma investigaçãozinha inglória, cara. Quem inventou o leque? Esse leque de abrir. Mano, ai, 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 cara. Tem até americano dizendo que foi o americano que inventou. Pô, cara, possivelmente, tava vendo, cara. É possível que o leque, que era chamado de arrogue, Kawabori Arrogue, no período Heian. 794 a 1195, supostamente, o leque teria sido inventado, o leque de abrir, viu? O de abrir, esse aqui, teria sido inventado no Japão, precisamente em Kyoto, após uma filha, sabe, de um... ele era fazedor de kimonos, eu acho que era. É uma lenda que contam, viu? Se assustou com um morcego. E o pai, então, foi lá e pancou o morcego, pegou o morcego, observou que a asa do morcego se abria de um modo. Peraí, pegou umas madeirinhas, começou a mexer com madeirinhas e fez o leque de madeira de abrir. Só que estou dizendo que é complicado a origem, porque os chineses também dizem que foram eles que inventaram o leque. Agora, o curioso é o nome do leque em português. A gente chama abanico, né? Abanador de leque. No português de Portugal, por causa das ilhas... Léquias. Ilhas Léquias, ilhas Ryukyu do Japão, Copincho. Daí que vem o nome Leque, Léquias. Foi dali que houve uma exportação. As ilhas do sul do Japão, de Okinawa, é onde produziram, na época do encontro entre portugueses e espanhóis, portugueses e japoneses, lá por 1543 em diante, dali, né, que pegaram e levaram para Portugal. E supostamente daí que tem o nome Leque, né? Ilhas Léquias, ilhas Ryukyu e o Leque japonês. E esse, voltando à lendinha, concluindo a lendinha, supostamente esse homem, ele se baseou na asa do morcego, segundo estava lendo artigos japoneses, certo? Para fazer o Kawabori Arrogue, sabe? O fazedor, o morcego fazedor. Kawabori era o nome antigo de Komori, viu? Komori é morcego hoje em dia no Japão. Usava uma palavra bastante estranha antigamente para designar o animalzinho. Curioso, né? Só que estou dizendo, cara, os chineses também dizem que são eles, os coreanos também, tem um monte de gente dizendo que são eles. Os egípcios também já usavam abanadores, né? Mas não de abrir. O abanico mesmo, o abanico aquele simples, que ele é redondinho, fixo, ele também supostamente é uma invenção japonesa. Porém, a gente já sabe que os egípcios já usavam um abanico grandão, de baixo, vocês já viram em filme, né? Então, é complicado essa parte aí de quem inventou primeiro. Enfim. Comunicar pra vocês. Me lembrei do Ronaldo, que ele também tem um lecão pretão com branco, né? Contar essa curiosidade pra vocês. Kever Lutz, Abrax, Daniel Pacheco, Abrax, obrigado. Carlos Castro Silva, obrigado, Abrax. Toshio Masse, obrigado. Angélica Tahara, obrigado, Abrax. Tá todo mundo aqui. Vitor Cária, obrigado, Vitor Cária, Abrax. Pedro, Abrax. Para... Cara, cliquei mais de 3 vezes tentando pra conseguir abrir o vídeo. Parece que o YouTube dificulta a gente assistir o vídeo. Cara, que isso? Não sei, Tavinho Árabe. Eu sei que aqui a rasteira é nervosa aqui, viu? Na plataforma. Um canal pequeno é normal isso daí. Sheila Delgado, Moderatrix. Abrax, obrigado. Nina Nilux. Opa, vou pausar aqui na Nina Nilux. Eu tenho que fazer uma coisinha, Copenchas. Tenho novos inscritos no Clube de Canais. O Rafael Teixeira. Obrigado, viu, Rafael Teixeira. Obrigado pela inscrição no Clube de Canais. A Muni WS, obrigado, viu? Ou Muni WS, obrigado. Tomás Carvalho, obrigado. André N. Lucas Mioto Ferrari, obrigado pela inscrição no Clube de Canais. Jefferson Gomes, Leonardo Inohama, Nina Nilux, Seidel Van, obrigado Seidel. Eu acho que eu não agradeci. Cláudia Santos, Abrax, obrigado. Matheus Yara Mayumi, obrigado. Niceia,
Joval Ferreira, Eduardo Mitil Gondo, FKO, Silvia Brodio, Cíntia Coutinho, Ronaldo Lemos, claro, Ismael Sakurai. Ismael Sakurai, me inscrevi hoje no canal dele. Eu me inscrevo, tipo assim, todos os membros, assim, eu me inscrevo no, como cortesia lá no clube de canais, no canais dos membros, viu? Mesmo que não tem ninguém, eu vou lá e me inscrevo. Só de cortesia. Assim que eu tô em mais de 1000 canal, cara. Não é 1000 canal de 1000 membros, não. É 1000 canal que eu sigo um monte de canal de ciência aí e tal, e de tudo. Enfim. Lucas Belmont. Canal foi excluído. Quem será? Marcelo Makoto, Lucas Viana, Hugo Lima, João Pedro. Obrigado, Copenchas. Aqui. Altemar, like acionado, Abrax. Ah, pra luz, tá louco. Dá doido. Que velha chata. É, as Onibabá são tensas, os Onibabá. Oni, demônio, diabo, ogro, né? E babá é véia. Ah, Marcelo Pires 711, Abrax. Breno Marino Pires, Abrax. Cara, eu cheguei até a pensar assim, bom, como é fibra, né? É fibra de maconha. É, o Oassá do Japão ou o Taimá do Japão, os malucos. Depois eu conto lá no clube de canais um pouco dos malucos que eu conheci no Japão, tá? Mas eles falam que é a planta maconha macho. Ela não chega daquele, o camarão. Então ela tem THC, mas é bem pouquinho. E é plantado no Japão desde sempre para fazer tecido, fios, né? Para fazer tecido e fazer kimono, sabe? Lado a lado com algodão. E é dá um tecido muito bom, viu? Uma fibra de tecido bastante resistente. Tanto que também usavam, os japoneses chegaram a usar em velas de navios também. Mas aí eu pensei, não, tá colocando na boca, depende da barata, não. THC é muito baixo. É que é uma história de uma lenda de bicho papão mesmo, né? Para desincentivar as crianças a chorarem. Engole esse choro, moleque! Quem nunca? Chinelão na mão assim, engole esse choro, guri! Engole esse choro. Roer, obrigado, Roer. Abrax. Então, não vai segurar que eu seguro com a boca. Graça Maria Augusto, obrigado, Graça. Abrax. Daniel Pacheco, Abrax. É uma lendinha, viu, Daniel Pacheco? Lendinhas daquelas que os pais e avós contam pros filhos, né? Entende? Então não tem muita lógica, certo? Só o terror, o medo e o nojo, né? Enfim, né? É. Ok. Não era ouro, né? Fio, né? Toshio Massa, obrigado, Abrax. É, pior que quando fica mexendo muito no fogo, a gente acaba fazendo xixi na cama mesmo. Cara, não sei. Eu não sei. Hugo Lima, Abrax. Então, né, esse aspecto, né, dos contadores de história, né, Hugo Lima. Mas eu acho fantástico esse tipo de lendinha bem antiguinha, que tem esses elementos bem crus, que por causa de tabus e tal, a gente acaba não evitando de contar, porque então, o povo engata a quinta série, aí fica um negócio desagradável e tal. Mas eu gosto dessas lendinhas assim, que são bem bicho papão, né, bem antigas e tal, porque tu tem uma visão melhor da, sabe, da cultura ali, da cultura raiz, né? Como é que o negócio funciona? O pessoal aqui, Toshio Masse, assim, o pessoal que é japonês, talvez tenha visto isso aqui quando criança. Nunca fizeram isso, Toshio Masse, contigo? Quem mais aqui? Yus Nakano, arigato, Rosmel, Yabun, Konshu no Shobadai. Obrigado, Yus Nakano, obrigado. Yus Nakano, nunca uma avó, tia ou mãe fez assim pra ti? Mano, esse me é da me, viu? Só que me é olho, na verdade, mas, sabe? Era muito comum, até aqui nas comunidades brasileiras, aqui no Brasil, japonês, aqui no Brasil, todo mundo falando em português, cara, sabe? E mesmo assim, na hora que a criança tá lá na cozinha, zanzando na cozinha, a mãe, as tias, a avó estão fazendo comida, o moleque vai levar a mão, vê uma tia, uma avó, uma mãe, já vira assim, com o dedo aqui no olho e faz me, que é não pode, né? Não pode. E ao mesmo tempo, eu tô de olho, né? Só que esse me é a segunda parte de da me, que não pode. Mano, tu via criancinha de 5 anos chorar por causa disso aqui. Dá um susto nas crianças, cara. Enfim.
Esse tipo de pequenos detalhezinhos de cultura, assim, é que demonstra como é que aquele grupo de pessoas pensa, vive, convive. Isso é muito legal. Outra também, de aspecto cultural familiar, é criança com umbigo de fora. Muito comum, cara, criancinha com umbigo de fora. O Renan mesmo via só de fraldinha. Sabe? Só que os japoneses, principalmente os antigos, eles falam para proteger a barriga. Aquecer a barriga, sempre aquecer o umbigo, que isso é muito antigo lá da China e Japão, de que é pela barriga, pelo umbigo, e quando esfria dá dor de barriga, pega a gripe, entende, males estares e tudo mais. Só que a criançada, a criança, né, gente, de 3, 4 anos de idade, não quer saber, tá com o umbigo de fora, coberto de sujeira. E aí que vem as tias e avós dizendo: esconde esse umbigo, senão Goro Goro Sama leva embora. E aí o trovão cai, meu irmão. É, Goro Goro Sama é a onomatopeia de Goro Goro, é a onomatopeia do trovão, do som do raio, do relâmpago, o trovão. E ele é Goro Goro Sama porque ele é uma espécie de deus demônio. É um deus com chifre. Mano, tu vê as criancinhas fazendo assim, ó, botando a mão no umbigo, puxando camisetas, tapando o umbigo, porque não vai querer que o Goro Goro Sama leve o umbigo embora. Kombawa, Yuzo Nakano. Obrigado, Yuzo. Eu nem ia falar que era filho. Abração, Nyanko. E sim, de fato, viu, Toshimatsu? A gente mexia muito no fogo, no fogão a lenha. Além da bronca da mãe, da avó, dos tios e tudo mais. Dava ali uma, sabe, mijadeira no peão. Skunk Bunny ex Abrax. Então, a China alega que foi uma princesa chinesa que tirou o chapéu dela e começou a abanar. Tá muito calor no dia. O que era um sacrilégio, porque ela estava com um véu, não podia ninguém ver o rosto dela. Mas resta ainda os trechos da história de que ela escondeu o rosto dela com o chapéuzinho dela, se abanando. E aí teria surgido o leque na China. Isso lá pelos 2000 anos, por aí. E aí os chineses alegam que foram eles. Ih, isso aí dá muito pano para manga. Rafael Gale, obrigado, Rafael. Abrax. Ah, obrigado, já, dame, ali ó, dame, e o que o Saranubis faz de bom, ainda no som de beleza dele, o João, cara, tentei conversar com ele ontem, só trocamos algumas frases e não deu, o João do Acervo Maldito, do Acervo do Terror. Assim que tiver notícias do João, trago pra cá. E os Nakano, arigato, obrigado pelos superchats. Tem aquela também, vou te dar um motivo pra chorar, né? Ah, tá chorando? Eu vou te dar um motivo pra chorar. Ah, pega na chinela, né? Tá manco. Nesse sentido, Copincha, pega, analisem comigo. Aqui no nosso tempo, pra cá, né? Bom, se bem que os gaúchos é diferente, viu? Gaúchos e nordestinos, tá? São diferentes nesse detalhe. Nos últimos 40, 50 anos, é chinela havaiana de borracha, né? É o chinelão de borracha, né? Sabe? Já dói, ou... Nordestinos e gaúchos, por que é diferente? Porque as nossas chinelas são de couro batido. É. Pararam pra pensar que Portugal é tamanco, cara? É tudo tamanco, as mães usam tamancas. É tamanca de madeira. Parou pra pensar nisso? Eu vou te dar um motivo pra chorar, moleque. Vai tomar isso aqui no bunda. Já pensou, cara? Olha, o Marcelo Makoto viu, ó, do umbigo, ó, Goro Goro Sama, vai pegar e levar teu umbigo embora, hein? Mayra Lia Formigoni, abraço, Mayra. Minha batia gritava, corá, corá, hora, hora, eu vi muito esse corá, hora, hora no Japão, esse corá eu vi muito, cara, no Japão, caminhando eu roubo o umbigo. Nossa, que joia, gente, ó. Dri Lopes, Abrax Dri. Caminhar e rouba umbigo. Minha Bachá. A Bachá gritava corá. Não, Bachan tem um monte de coisa, cara. Eu tava me lembrando que Deus o livre, tu ir na casa da Obachan, né? Da vovó, né? A vovó japonesa. Pegar, já começa por aqui. Primeiro que tu não vai colocar a mão na panela elétrica da vovó.
Certo, porque ela vai tirar, vai fazer o roguche, né? Que é colocar ar no arroz recém-cozido para ele ficar mais soltinho, mais fofinho. E vai colocar na baciazinha, naquele oque, né? Certo? Ali ela faz, bota vinagre, faz sushi, enfim, mas é ali, dali que você serve. Anyway, não importa, cara, mas tu pegou o chamô de a pazinha de pegar arroz e bateu na beirada da panela, tu vai ver a batiã gritar lá, Coré! Tatakanaino! Não bate! Não bate o chamô da beira da panela, que dá azar. Tem isso, também tem isso. Deus livre. Cintada de couro dói até hoje. Também quando eu lembro, assim... Mãe jogava qualquer coisa em mim quando eu irritava ela. Pedro, torcer pra tua mãe não tá perto de uma pilha de tijolo. Eu sei como é que o negócio é. Cupinchas, é o seguinte. Acabei não trazendo um materialzinho central hoje aqui pra live aberta, porque eu tava em cima desse caso. Aqui nas minhas abas, aqui das minhas 20, 30 abas abertas, eu estou com uma, duas, três, uma, deixa eu ajuntar as abas aqui. Uma aba, duas, três, quatro, cinco, seis, sete abas só do caso, que eu passei a semana toda investigando em blogs, artigos, jornais, para tentar levantar informações que o documentário base não tem. E realmente não deu, viu? Tem algumas coisas que o documentário, a SAI, teve informações privilegiadas da polícia, da época, e não divulgou alguns nomes, sabe? E eu procurei esses nomes, não achei. Nem mesmo os japoneses sabem um que outro nome de um dos envolvidos no caso, que eu vou contar no Clube de Canais. Daí que enfim, né, que eu pensei, pesquisando e montando o vídeo, acabei não tendo como fazer essa live aqui de membros mais suculenta. Queria trazer ou comidinha ou hobbies para colocar aqui no meio. Assim que já vamos já para o final da live, falar só sobre, e já concluir a live, né, sobre Gedou Cupinchas, um monstro do folclore japonês. Aqui e aqui. Que é o seguinte, o Gedou Cupinchas foi o Kras, o Thiago Spike, que me deu o tino, né, em cima do Kusare Gedou. Ele jogou o Samurai Shodown, que é o Samurai Spirits no Japão, que eu cheguei a ver esse jogo, mas nunca joguei. E ele levantou um monstro que aparece, inimigo, né, que é o Kusare Gedou. Acontece, Cupinchas, que existe no folclore japonês o Gedou, um monstro espiritual com jeito de animal, que na verdade até se incorpora em pessoas porque ele tem um feiticeiro por trás. É um bastante, tipo assim, como é que é? É um folclore da província de Shimane. E ao mesmo tempo que teve uma retroalimentação, o Kusare Gedou acabou influenciando artistas no Japão hoje em dia para fazer ele mais menos gato e mais uma coisa que, tipo que vocês estão vendo, mais grotesca, mais coelho, devorando cadáveres no cemitério, que já aí é outro monstro. Virou uma bagunça. Mas originalmente o Gedou, ele era tipo, mas pareceria uma espécie de gato ou furão, cinza ou marrom escuro, que seria capaz de atacar pessoas, aparecer e desaparecer. Por causa que por trás dele haveria um feiticeiro, ou precisamente uma feiticeira. Mas tudo isso lá nas províncias de Shimane, Hiroshima, não todas as províncias do Japão, viu? O Gedou, ele soltaria um tipo de rosnado que seria Utsututsu ou Gugugugu. E contam que na província de Tokushima, esse aqui é o Kusare Gedou, viu? Do desenho do game Samurai Spirit, Samurai Shodown aqui no Brasil. Tokushima, dizem que seria o fantasma de uma pessoa que morreu subitamente. E conta uma lenda, viu, que numa casa de feiticeiros Gedou havia um rapaz que era ladrão. E esse rapaz, ele era doente da cabeça. E certa feita ele saiu gritando da casa dele, dizendo: naquela casa tem um Gedou e o Gedou me mordeu. A casa dele, na verdade. E ele foi para casa de um outro aldeão. O aldeão tentou esconder esse rapaz, sabe? Viu que o rapaz se escondeu num canto, sabendo que ele era ruim da cabeça. Esse aldeão foi então em direção à casa desse rapaz, uma casa de feiticeiros Gedou.
Então, eis que uma espécie de gato cinza escuro, uma coisa, um monstro com jeito de gato cinza escuro, atacou esse aldeão, sabe? E atacou violentamente. É uma das poucas lendas que restam desse monstrinho que lembra, de certa forma, os Itachi, né, das xamãs Itako. No caso dos furões espirituais japoneses, onde as xamãs Itako elas obtêm esse monstrinho por rituais, esse fantasminha de furão, alimenta e cria ele. E no caso dos feiticeiros Inugami, feiticeiros de cães deuses, eles fazem um ritual horrendo, né, para obter o espírito dele. No caso do Gedou, não. O Gedou, ele simplesmente se aproxima daquela pessoa, daquela família, e aí o feiticeiro, se houver feiticeiro, acaba adotando ele. É um pouquinho diferente dos Inugami e dos Itachi. Acontece que esses Gedous chegam a fazer um grupo de 75 no máximo, diferente das Itachi, né, que são 79 espíritos juntos numa mesma casa. No Gedou são 75 no máximo. E cada filha que nasce um desses monstrinhos espirituais. E quando essa filha se casa, esse espírito acompanha essa menina, formando uma nova família desses monstrinhos espirituais, que, claro, além de atacar inimigos, fazer demandas, macumba, a grosso modo, feitiçaria, a grosso modo, consegue enxergar à distância, roubar pequenos objetos, dinheiro, informações, previsão do tempo, previsão do futuro e por aí vai. É bastante raro, viu? Hoje em dia, praticamente não tem mais feiticeiros Gedou. As Itachi, né? Essas xamãs ainda existem no Japão, tem umas três ou quatro. E no Inugami tem, escondido tem. Agora, quem, onde? Enfim. E daí que, né, o Kusare Gedou, estava vendo num blog, em vários blogs que tem bastante sobre o Kusare Gedou, pegaram só o nome dele, sabe? Gedou podre, né? Pegaram só o nome para fazer o personagem. E muito provavelmente o personagem, o desenho avermelhado do personagem que joga o braço e tudo, ele vem do Jikininki, o devorador de cadáveres do cemitério do folclore japonês. Não tipo elementais, na verdade é um animal morto, viu, Pedro? Sabe? No caso desse do Gedou, ele seria um furão, uma doninha morta, sabe? Só que diferente das que foram amestradas espiritualmente, no caso das Itachi, que é só crença, tá? As Itachi amestrariam através de rituais o espírito de uma doninha para servir elas como escravos ajudantes. No caso do cachorro, o Inugami, matam vários cães e o feiticeiro desgraçado nele domina, escraviza o espírito do cachorro. Ele assimila o espírito do cachorro. No caso do Gedou, não. O Gedou, ele simplesmente se aproxima do feiticeiro e começa, certo, a fazer morada na casa dele, e aí vira uma família de feiticeiros Gedou. Essa é a única pequena diferença. Mas não é que sejam elementais, viu, Pedro? Originalmente eram animais de verdade. Muito provavelmente o animal seria o Ten, a lontra japonesa, ou o Kawaguchi, também um tipo de lontra que está extinto no Japão. E daí esse espíritozinho, segundo a crença deles, tá? Esse espíritozinho começa a fazer parte daquele rol de repertório de feitiçaria daquele feiticeiro e tal. Não que sejam elementais, viu? Em ocasiões aparecem de forma sólida, como no caso da lendinha do aldeão, que foi atacado por esse bicho. E depois se desvanece no ar como se fosse fumaça. Yokai são um pouquinho complicados, viu? É tipo yokai, duendes no Japão, é tipo tudo saci. Tudo curupira, entende? Tudo saci. Tu encontrar um saci, digamos assim, né? Que é folclore brasileiro. Tu consegue apertar a mão do saci, botar a mão no ombro dele, tocar ele. Mas ele tem todo o rol de poderes de um fantasma. Atravessa paredes, dá um pulo de uma colina a outra, com uma perna só, entende? Pum, pulo. Sabe, né? O Saci pula com uma perna, uma colina daqui até lá, de uma colina a outra. Ele salta com a perna esquerda aqui e aparece com a perna direita lá. A perna do Saci, ela muda de lugar nela. Entende? É uma perna só, mas ela muda. Salta de lugar para outro. Vira o redemoinho de vento. Enfim. Entende? Assim são os duendes do folclore japonês. Tipo, todos, né? Elisa D'Artora, obrigado. Abrax. Tinha que colar nas mulheres?
que tem, viu, alguns que eu acho que foi, eu já contei já, que ele é o, ai, como é o nome dele? É um, na verdade é um yokai, um duende, ou alguns acreditam que seja um deus caído, um deus menor, que ele fica espalhando sementes pelo Japão. Pincororin, Tincororin, Tintararin, esqueci o nome dele, coisa mais lindinha, cara, fofinho, porque ele é um dos pouquíssimos, na categoria de duendes, de yokai, de monstro folclore japonês, que ele não é sacana, não é ruim. Ele só anda pelo mundo jogando sementinhas, sementes de flores, sementes de frutas. Ai, como é o nome dele? Ele tem um aspecto de kaki. Tem várias lendinhas, lendinhas até horrendas envolvendo essa entidade folclore japonesa. Dunamis Empologos, Abrax. Aqui. Um familiar clássico esse Gedol. Tem muito desse nos indígenas xamãs malvados daqui. Esse familiar que o Dunamis Empologos colocou, não podemos esquecer do El Familiar da Argentina e do Uruguai. Eu já contei já, viu, sobre El Familiar. Na época de engenhos de escravos, controlavam, sabe, os escravizados e até mesmo a população local através do medo, sabe, porque aqueles senhores de engenho, aqueles senhores ricos, sabe, donos de terras na Argentina e no Uruguai, eles teriam nos porões de sua casa, el familiar, o nome é esse, viu, que seria ou um cachorro negro fantasmagórico demoníaco, ou uma serpente demoníaca. E com isso havia um certo controle naquele século 18 e 19 por parte dos poderosos na Argentina e Uruguai. Certo? Ele familiar. Vai pra luz, rapaz. Que, claro, era uma espécie de lobisomem, né? Era um cão gigantesco. Muito provavelmente veio da época dos fim dos escravos, mas de cães de verdade mesmo, que soltavam os cães para caçar. Certo? Aquele chamado escravo fujão. Coitados, né, cara? E claro, esses cães matavam aquele escravo durante as perseguições. E daí começaram, conta, acredita-se, né, que aqueles senhores de engenho daquele tempo antigo na Argentina e Uruguai começaram a inventar histórias de que eles eram feiticeiros. E nós temos o espírito desse cão a nosso serviço. E aí, de repente, aparecia um aldeão qualquer, pobre, aí um camponês qualquer, pobre, morto. Sabe, todo decapitado, degolado, mordido, arranhado. Nada mais que assassinato, né? Sabe, aí que entra ele familiar, a lendinha dele familiar. Ou um cão negro, ou um cão negro, ou um cão branco, ou uma serpente negra, uma serpente branca. Esses são eles familiares da Argentina. Interessante essa parte da Argentina e Uruguai, viu? Dessas lendinhas. Minha tia de Minas Gerais comia tatu. Até o dia que abriu a barriga de um, tava com roupa de defunto. O tatu peludo não dá para comer, né? Aliás, Ronaldo Lemos, pessoal, sério, na boa, não coma tatu, tá? Sério, o bichinho é muito sofrido. Sério, não caça o tatu, além que não tem leis ambientais, não pode, cara, é proibido. Mas eu sei que tem gente que é na caça e mata o tatu, cara, mas não faz isso, cara. O bicho, ele sofre demais da conta, a gestação dele demora pra caramba. Se tiver seca a tatua, ela consegue segurar a gestação por até 2 anos, enfim. Beira, sabe, tá em ocasiões, chega até a beira da extinção, sabe, o pobre do bicho. Não coma tatu, tá? Mas especialmente não coma o tatu peludo. Porque o tatu peludo é famoso por comer carne de cemitério. Newton N, obrigado, Newton N. Ah, obrigado! Mandei um Ruspix pra ração da Haru. Arigatou, obrigado, Newton. Arigatou. Obrigado mesmo, Capencho. Obrigado. O meu celular é super lento. Ele não vai abrir a tempo aqui. Obrigado, Nilton. Arigatô. Aqui. Jerry Pupis, FM Braga e Abismo Ferry. Abrax. Ah, os demônios tinham que grudar na mulherada. Ah, os furõezinhos, os guedous. É, né? E acontece que é o seguinte, viu? Esse lance desses guedous, né? No caso, pertencia àquela família. O fato é que acabava aqueles descendentes de feiticeiros de guedou acabavam só casando entre eles mesmos, porque as pessoas de fora não casavam, criando, o que acontece até hoje, né? Um preconceito familiar. Não, não, não.
com aquela tipa, tu não vai casar porque ela é de família de Inugami. Não, ela é família de Gedou, ela é família de Raposa e por aí vai. Existe esse tipo de discriminação até hoje no Japão, de impedimentos de casamentos porque aquela família descende de feiticeiros e tal. Até porque a crença é de que se teu tataravô mexia com isso, o espírito daquele animal está te acompanhando, tu, teu neto, perpetuamente. Tá doido, cara? Para com isso. E, incrível, tem gente que acredita nesse tipo de coisa até hoje em dia, tá? Sabrina Kigurumi Store, obrigado. Abraxas Copinchas, é isso, viu? Vou ficando por aqui nessa live. Dá só um tempinho só pra preparar o painel ali, terminar de preparar o painel da live de membros. Já tô começando ali com Revolução de um Homem Só. Mano, eu fiquei de cara. Na época eu lembro que eu tava lá em 95. Eu lembro que foi uma bagunça aquele ano de 95. Foi muita coisa que ocorreu, sabe? Mas eu não sabia. Eu não sabia que teve ataque terrorista, sabe? Revolução ali no Japão em 95. Enfim, cara. Tá? Vai pro clube de canais. Aqui. Deixa eu abrir aqui. Fecha aqui. Abrir aqui no Supers. Ver se vai abrir. E abrir aqui. Newton N, obrigado pelo superchat. Pelo Ruspix, obrigado, arigato. Yus Nakano, obrigado pelos superchats, homem. O Shobadai. É, o Dame. E o que o Sanubis faz de bom? Vou ver se eu tento falar com o João, mas tá difícil, viu? Obrigado, Nakano. Arigato. Newton N, arigato. Obrigado. É isso, então, que o Pente está ficando por aqui, finalizando essa live aqui agora. Dá só uns 2, 3 minutinhos, já coloco o link. Tá, o link tá aqui, viu? Tá fixado no topo com o nozinho aqui, o link para a live de membros. Mesmo assim, para ir a notificação para os membros, eu vou colocar ali no item comunidade do canal, que é esse daqui. Aqui eu coloco, até para que quem chegar amanhã ou depois encontre o link, e ao mesmo tempo eu movimento mal e mala ali a comunidade do canal. Devia movimentar mais, escrever mais coisa ali, mas não tem tempo com isso. Enfim. Aqui, onde é que tá a saída? Aqui é a saída. Aqui e aqui. E é isso, Copenchas. Muito obrigado por ter assistido. Abraço.